Vê logo uma cajibrina aí. Passia! Ô, oh, cheguei. É hoje nós entornamos o caneco, viu? Deixa com nós, vamos beber. Boa tarde, por favor, onde vai ser o show do Denis e Cristiano? Ó, o show vai começar aqui, ué. Vem tomar com a gente aqui antes, ó. Ih, esses bêbados estão se achando. Não reconheceram nós não, Cristiano? Eu já sei que não pode fazer, parceiro. Mas hoje eu vou me acabar. Nesse boteco até às 6 da manhã eu vou entornando os canecos. Prefiro encher a cara do que ser iludido. Vou beber só mais um gole pra me manter distraído. Oh, oh. Acabou. Não acredito. Olha lá eles.